Não adianta, galera. Toda cidade que eu vou, eu tenho que passar e conhecer alguma coisa. Sou bom mochileiro, né? Então. Bem doido. Olha essas construções aqui, doido, olha. Estilo europeu, alemão, holandês, sei lá. Vegetação aqui, que doido. Professor Paulo, que foi um dos que me convidou. Eu tô doido. Vai vendo. Cuidado aqui.